Gerando renda desde o início, na primeira colheita de rabanete, de rúcula, já com 15, 20 dias, né? Então, assim, o sistema agroflorestal produz qualquer tipo de alimento que a agricultura convencional produz. Soja, milho, arroz, feijão, pecuária, galinha, ovinos, caprinos, né? É só você encontrar o rearranjo ideal para aquilo que é o seu foco de produção. Chega a reaproveitar, comparado à monocultura, até 500% a mais a área. E hoje eu trouxe vocês no sítio Santa Terra, que é tocado pelo Anderson e sua esposa Angélica. Motivados a ter uma melhor qualidade de vida, o Anderson abandonou o serviço da cidade e teve total apoio da sua esposa Angélica para venderem um terreno que tinham na cidade e comprar um pedaço de terra. Eles tocam o sítio com um sistema de agrofloresta. O sítio é hiperprodutivo, gente. Produz de tudo, desde hortaliças, frutas, legumes, verduras, até lenha, gente, café. Eles produzem de tudo no sítio. E toda terça, todo sábado, tem o funcionamento de uma feirinha, onde eles vendem todos os produtos deles e de parceiros no centro de Franca, gente. Então, se vocês tiverem dúvida, o endereço da feira vai estar na descrição, assim como o Instagram deles e o WhatsApp deles aí, gente. Se vocês quiserem conhecer um pouco mais do trabalho que eu faço aqui na minha região, o Chico vai deixar o link do meu canal na descrição e no card. Opa! Bom dia! É Anderson? Isso! E Angélica, né? Isso. Tudo bem, Angélica? Oi. Graças a Deus. Joia. E esse pititinho aqui, quem que é? É o João? É. Esse pessoal aqui, tudo bem? Muito prazer. Tudo bem, prazer. Rafael e Débora, né? Isso, nossos voluntários aí. Sou o Anderson. Anderson. Tô vendo que vocês prepararam até um cafezão, né? Vamos tomar um café, gente. Aí, gente, ó. Agora é hora de eu passar a vontade nos seis, ó. Só coisa boa aqui na mesa, hein? Ó, eu vou dar uma parada aqui na gravação e a gente já volta já. Acabamos de tomar o café. Isso. Eu queria que você contasse um pouco da história de vocês aqui. Conheci o Anderson, fazem 9 anos que a gente está no relacionamento. Fazia um ano, mais ou menos, dentro desse nosso primeiro ano de namoro, a gente sempre gostou muito de natureza. A gente viajava muito, ia muito pra cachoeira, acampar. A gente dava sexta-feira, a gente juntava as tralhas, colocava no carro e sumia, literalmente, né? Então a gente sempre gostou demais disso. Até mesmo, eu falo que foi uma época muito importante, onde eu conheci essa proximidade com cuidado com a alimentação, sabe? Porque eu até falo muito, quando eu como uma comida que eu gosto muito, eu falo que é comida de camping pra mim, que tem uma memória afetiva de quando a gente senta todo mundo, os amigos em volta da fogueira, e aí a gente, todo mundo espera aquela comida ficar pronta, sabe? A comida fica muito mais gostosa. Ou cada um faz uma coisinha, né? Então eu acho que isso aí foi um início, assim, dessa relação, dessa proximidade com o alimento, né? Uhum. E a gente sempre ouvia falar nessa questão da agricultura orgânica, mas a gente não tinha nenhum tipo, zero tipo de conhecimento, de convivência, não teve assim, produtor na família, nada. Via muito o Anderson sentindo muito mal também pelo trabalho que ele exercia, sabe? Dentro de uma fábrica, assim, ele ficava super inquieto, não dormia à noite, muito ansioso, acordava de madrugada, ia trabalhar, sabe? Então, assim, não tinha uma qualidade de vida, né? Assim, para a sociedade, ele tava fazendo, tipo, todo mundo fala, você estudou, formou, tá seguindo carreira, tá indo bem, aí o que, teoricamente, que a sociedade fala, poxa, é isso que deve ser, né? Tá, mas ele tá indo certo, mas na vida dele ele não tava feliz. Ele não tava feliz, feliz com isso. Uhum. E aí ele foi, por acaso, acompanhar um amigo, o Thiago, que é nosso irmão. Uhum. Foi acompanhar esse amigo em Brasília, lá no Sítio Semente, no Joan. E aí ele voltou enlouquecido, né?
Pô, tô enlouquecido falando disso. Nossa, eu vi um monte de alimento lá, tipo, de caminhões e caminhões de comida saindo. Comida sem veneno, abundante, um lugar que é um deserto, né? Com água, tipo, conseguindo plantar água, conseguindo ter, produzir. Aí ele falou, funciona. Dessa forma funciona. Plantar, né? Água que você fala. Porque a agricultura convencional orgânica, a gente vê muito que é uma tipo de agricultura que não funciona muito, né? Uhum. Que tira muito do solo, não dá muita comida para o solo, igual o sistema que a gente faz aqui no sítio, né? Então, aí a gente viu nessa forma, poxa, esse é o futuro, né? Uhum. Isso, na verdade, isso é salvação para tudo. Todo mundo pega para plantar. Sistemas agroflorestais, a gente consegue eliminar a fome, assim. A gente ficou tão apaixonado com isso, que aí a gente veio, ele veio conversando, depois eu fui lá conhecer também. E aí ficamos dois com vontade de fazer isso. E aí meu sogro tinha ele foi mandado embora nesse meio tempo, o Anderson. Tinha tido uma crise na época, foi mandado embora. E aí o meu sogro tinha esse terreno, que era uma horta convencional. A crise era financeira, do momento. É, era uma crise do momento, assim. Uhum. Aí ele acabou sendo mandado embora. E eu continuei meu trabalho, porque eu trabalhava com rádio, né? E aí, até inclusive, foi muito importante pra mim também, o pessoal lá do meu trabalho, que deu muito apoio pra gente. Cara, a gente teve muito apoio de família, de amigos. A gente fala que a terra não é só a gente, é muita gente que deu um apoio. Uhum. E aí meu sogro, ele falou, não, tem um terreninho lá, pode plantar lá, vamos tentar fazer. E ali virou uma floresta, né? E aí tinha um amigo nosso, o Daniel, ele falou, não, vocês precisam de mais área, vocês vão plantar lá no meu sítio. Deixou a gente plantar lá em Caraval. Uhum. E aí o Anderson, a gente ia lá, buscava as coisas, juntava com os pedidos da horta e fazia as entregas, que a gente sempre trabalhou com o cliente final. Montava as cestas, entregava na casa das pessoas. Uhum. Né? E aí a gente foi fazendo isso. Aí como era meio longe, aí meu sogro também, ele falou, poxa, esses meninos não vão desistir, eu vou ajudar eles. Mais ainda, né? Porque eles super, nossa, não tem nem o que falar dos pais do Anderson, assim, poxa, não tem... Nada teria acontecido se não fosse eles. Uhum. E aí ele falou, não, vocês vão... então vamos pegar essa horta e o terreno de vocês e vamos trocar no sítio, numa propriedade. E aí a gente começou a procurar chácara. A gente ficou mais de um ano procurando. Na época vimos vocês conseguiram mais de 20 fazer alguma coisa parecida com isso. Trocou um terreno na cidade, trocou sítio. Essa mesma horta a gente trocou nessa propriedade aqui. Nossa, sabe? Um terreno beleza, da cidade. Porque aqui, cara, não tinha, pra você ter noção, não tinha estrada, pista dupla pra vir pra cá, era pista simples. Uhum. Não tinha esse pontilhão pra entrar, não tinha estrada na propriedade. A gente entrava pela propriedade do vizinho. Tinha só a casa e a represa. Então, assim, tudo que foi construído aqui foi o que a gente fez desses anos, né? Uhum. Então, era uma propriedade rural, ela é muito mais em conta do que se for comprar uma chácara na cidade, né? A gente foi ver chácara na época, a gente falou, nossa, absurdo, né? Não tem como, muito caro. E a gente acabou conseguindo vir para cá. E é aqui a gente está há 5 anos, que aí a terra é nossa mesmo, né? E me conta, como é que foi a escolha do terreno? Aqui é um sítio, qual que é o tamanho? Aqui a gente está com 3,5 hectares, né? 30 mil metros. É, 35 mil. 34 mil metros, pouquinho. E aí a gente... Cara, a gente ficou aí um ano e meio aí procurando sítio. Na internet, jornal, indicação, dando volta, procurando. E, cara, fomos caçando, procurando. Ficamos aí um ano e meio visitando propriedades quase todo final de semana. Aí achamos um cantinho aqui, né? A água, a região... Então, a água aqui do sítio, ela vem de onde? É duas minas, né? Não tem poço. São das matas que tem ao redor. Uhum. Então a gente tem duas captações. Uma de uma mina direta, que a gente bebe. E a outra é uma captação de um córrego, né? Então, a gente, lógico, sempre tenta respeitar o que a gente pode tirar de água, né? Também. Uhum. E, na realidade, acaba sendo, às vezes, até um fator limitante para a produção, né? Porque aí a gente... Tanto na escolha de variedade, na quantidade de plantio, para que a gente não esgote a água também, né? Uhum. Que é um fator limitante. É, né? O sistema que vocês usam aqui no sítio é o sistema de agrofloresta, né? Isso, agrofloresta, ou sistemas agroflorestais regenerativo, ou sistemas agroflorestais sucessionais, vamos dizer assim, tem vários nomes, né? Uhum. Porque o pessoal fala muito, na legislação, agrofloresta é você colocar duas árvores... Já é considerado como agrofloresta, um café, um abacate, tá. Um café com uma manga. Quando você já mescla a cultura ali, no caso. Isso, então todo ano que passa, ou a cada dia, ou a cada segundo que passa, o nosso solo está cada vez mais fértil, né? Ah, porque
devido a esses princípios que acontecem na floresta, né? Uhum. A cobertura de solo, a sucessão vegetativa, acúmulo de matéria orgânica, né? Florestas tropicais são produzem o dobro de biomassa de uma floresta de clima temperado, por exemplo. E o nosso solo tem o dobro de vida, né? Eles falam assim, ah, o solo brasileiro é muito pobre em nutrientes. Mas esquecem de falar que o nosso solo é muito rico em vida, né? Muito rico em biologia. E essa biologia do solo, esses micro-organismos, se alimentam da matéria orgânica. Então a gente utiliza desse processo de produzir biomassa com algumas variedades, né, que são muito boas de poda, por exemplo, aquela árvore que você corta e rebrota, a gente coloca algumas dessas árvores estrategicamente dentro do sistema, uhum, para que a gente faça bastante poda, acumule bastante biomassa. Quando a gente acumula bastante biomassa, é a vida, vamos dizer assim, o alimento para a vida biológica. Quanto mais alimenta, mais ele disponibiliza nutrientes. Então, cada ano que passa, a gente está acumulando mais matéria orgânica, né? Acumulando mais vida nesse solo, uhum, e tendo um solo cada vez mais fértil. A gente utiliza também o princípio da estratificação, que a gente fala, que é a necessidade de luz de cada planta. Estratificação, quando... chama? Isso, é tipo assim, o quanto de luz aquela planta precisa ou o quanto de filtragem de luz aquela planta precisa. Igual quando a gente tem uma planta que está lá no meio do quintal, recebendo aquela luz o dia todo, ela está sofrendo. Você vai lá, coloca ela no cantinho da garagem, pega só o sol da manhã, a planta fica feliz e tal. Ela agradece. Você acertou ali a iluminação que ela gosta ou da onde ela é natural. Então o que a gente faz? A gente sabe que tem plantas que precisam de muita luz, outras um pouco menos. Uhum. Então ao invés de usar, vamos dizer assim, sombrite, uma planta para sombrear a outra. Bacana. Aí isso aí ajuda tanto na, vamos dizer assim, da planta se sentir em casa, vamos dizer assim, né? Uhum. Dentro do que é ideal para ela. Então, assim como nós, seria uma planta menos estressada. Uma planta menos estressada tem uma chance pequena de ficar doente, igual a gente. Então, a gente não está estressado, está com a imunidade legal. A gente, vamos dizer assim, somos mais resistentes. E isso acontece com a planta também. Uhum. E no caso da nossa região, que é muito produtora de café, né? O café, por exemplo, a gente fala que ele é extrato baixo. Ele precisa de uma luz bem filtrada. E essa filtragem da luz que a gente proporciona para dar o ambiente ideal para o café é a mesma sombra que vai proteger da geada, é a mesma sombra que vai proteger de um sol muito forte, né? Então a gente pensa muito assim, da onde aquela planta é nativa, e aí a gente tenta replicar o ambiente dela aqui no cultivo agrícola, né? Então a agrofloresta não é um reflorestamento, né? Ah, porque tem gente que confunde. Confunde e acha que a gente está reflorestando. Uhum. Mas na realidade a gente está usando os princípios de uma floresta para fazer agricultura. Uhum. Acima de, vamos dizer assim, não acima de tudo qualquer coisa, né? Mas o foco principal com certeza é a produção agrícola, né? É vocês tirar o sustento daqui. Isso. O foco principal é você se manter, digamos assim. É, sim, né? o sustento, a subsistência. De uma forma que vocês não estão prejudicando o que está em volta de você, o ambiente. Como tal. Diria, né? Regenerando. Uhum. Então, assim, se a gente sair daqui hoje, com certeza o solo, a água está muito melhor do que quando a gente chegou. A gente fala que a gente planta o nosso adubo, a gente planta os nossos recursos, né? Lógico que a gente começou com hortaliça, por causa dessa renda, entre aspas, rápida, esse giro rápido, né? Uhum. Então você precisa de um aporte inicial, você precisa às vezes corrigir a acidez, você precisa de um esterco, um composto, às vezes um pó de rocha para fazer uma correção inicial, né? Uhum. Mas desde então, desde a primeira correção, a partir daí, o trabalho com as podas, né? Para poder acumular matéria orgânica, a vida do solo. E a partir daí a gente fala que a gente faz ciclagem de nutrientes, né, com as árvores, né? Por isso que não tem como a gente fazer algo sustentável sem o plantio de árvores, né? Uhum. A gente planta árvores não só porque a árvore é bonitinha, né? A gente planta árvore também pelos serviços ecológicos que uma árvore presta, né? Uma árvore, ela tá ali a todo momento bombando nutrientes, né? Assim como a gente perde cabelo, troca pele, unha e etc. Uma planta também perde galho, folha. E ela está comendo, vamos dizer assim, lá embaixo e disponibilizando na superfície do solo. Entendi. Ela tira lá do fundo e traz para a superfície. Então a gente vai alimentando desde as raízes mais finas até as raízes mais profundas por causa da lixiviação, né? Com a água, etc. Então, quanto mais árvores eu planto, mais eu ciclo nutriente, mais fértil fica o solo e melhor fica para eu colher aquilo que é meu foco, né? Então, mas aí a gente, vamos dizer assim, a gente tem um conceito, né? Que é o manejo, né? Também é outro princípio, porque se eu deixar virar as costas aqui,
vai fechar tudo e eu não vou conseguir produzir aquilo que eu tenho foco. Uhum. Talvez eu conseguiria produzir a madeira, que tem foco também, mas o café, as outras frutíferas eu perderia. Então entra o ser humano ali dentro desse sistema, né, o sistema agroflorestal, como um otimizador de processo. Então, ao invés de esperar a árvore cair pelo tempo de vida dela, a gente faz a poda, a gente corta antes. Para quê? Para que ela rebrote e toda vez que a gente poda, a gente gera matéria orgânica. E aí a gente vai acertando a iluminação. Então, quanto mais o ser humano está dentro do sistema, observando, analisando, fazendo podas, acertando iluminação, deixando o sistema adensado e não abafado, você consegue otimizar ainda mais esse processo e acelerar esse processo de regeneração do solo, né? E mais colhe, porque está gerando mais matéria orgânica, que seria, vamos dizer assim, o nosso adubo, né? Uhum. Então, quanto mais o homem está lá dentro, mais podando, observando, ajustando, mais respostas ele tem. Para poder ilustrar um pouco aqui o trabalho que a gente faz no sítio, a gente sempre, até mesmo por conta que era um pouco a mão de obra, era só eu e o Anderson, a gente sempre entrou com início de áreas de módulos, né? Que são as linhas de árvore e as linhas de roça. Toda essa área aqui no início era uma área de hortaliça, que a gente já colheu hortaliça antes. Vocês vão ver lá para cima que toda a área que a gente introduz, a gente já aproveita a iluminação, já entrando com hortaliça e já gerando renda desde o início, na primeira colheita de rabanete, de rúcula, já com 15, 20 dias, né? Então é bem legal, todas essas linhas de árvore já é plantado no início junto com as hortaliças, né? E aqui é o foco do sítio, no geral, é café, madeira e fruta, né? Que a gente quer colher para o futuro. Então essas áreas aqui é onde a iluminação já começa a ficar um pouquinho mais fechada, a gente já introduz o cafezinho, que gosta dessa luz mais filtrada, né? Aí a gente cria microclima pro foco do sítio mesmo, para criar aquela planta da melhor forma, igual o Anderson falou mesmo, sem gerar muito estresse e produzir bem. Tudo isso aqui que vocês podem ver já é rebrota do eucalipto, que vem sempre quando a gente vem manejando para entrar mais luz, até para poder entrar com culturas mais exigentes, né? Para que gostam mais de luz, enfim. A gente já vem manejando. É igual a gente fala assim, toda planta ela veio de uma floresta. Uhum. E só que a floresta ela tem estágios, né? Então, por exemplo assim, se a gente pega uma área que foi degradada ou que fez um desmatamento, o que acontece? A primeiro vem plantas de colonização. São plantas que gostam de muita luz, que se espalham e tal. Depois já começa a vir um açapeixe, depois já começa a vir uma embaúba. Quando você fala que começa a vir, é a própria natureza que traz. A natureza que traz, isso aí. Através de vários, né? A gente tem o banco de sementes do solo, né? Que conforme os anos vão passando, a floresta vai depositando essas sementes, né? E aí ele vai sendo descoberto, vai brotando sozinho. Ele vai ficando no solo. Muitas sementes têm o que a gente chama de dormência. Ah, tá. Então assim, ela não germina à toa, ela só germina se ela tiver a condição ideal para ela germinar. Uhum. Essa planta vai germinar através dos pássaros, dos ventos, outros animais, né, mamíferos pequenos, grandes, etc. Mas no começo, assim que a gente plantou essas árvores, a gente tem muita luz. Uhum. Então a gente precisa de dinheiro. O que a gente fez? A gente plantou plantas de ciclo curto, que precisam de muita luz no início. Que assim que a gente plantou, em dois anos, por exemplo, ou 5 meses, que seja, o abacate nem se mexeu, né? Não. Em 3 meses que você plantou uma laranja, saiu 2 folhas. Uhum. Só que em 3 meses a gente já colheu brócolis naquele mesmo canteiro. A gente utiliza isso, esse tempo de vida das plantas também, a nosso favor. A gente faz uma viragem ali entre o tempo e o espaço. Então, nesse canteiro aqui de café, teve horta. Ah, já foi a horta. Já foi a horta. Então aqui a gente colheu o rabanete, depois o alface, depois o brócolis, depois a gente colheu aqui, salvo engano, quiabo. Saiu essa galera, ficou os mamão, que fritou por causa da geada, mas ficou o café. Aí você perdeu o mamão? Não, não perdi o mamão. O mamão protegeu o café. A gente sabe que o mamão não tolera frio, mas a gente planta porque a gente gosta e também é com a intenção de proteger o café, né? E olha que interessante, antes do eucalipto tinha o mamão. Antes do mamão tinha um milho, antes do milho tinha um rabanete. Isso é a sucessão ecológica. Então olha só, desde os momentos iniciais da floresta, de muita incidência de luz, até momentos de uma floresta madura, a gente consegue tirar renda. Então, porque na hora que ela estiver madura completamente, você não vai conseguir plantar mais
É hortaliça, não, mas... Não, é isso que a gente faz. Como o nosso foco é o café e não a hortaliça uhum. É uma passagem, vamos dizer assim, uhum. muito positiva, aliás, que acontece? A gente tem focos nas frutíferas uhum. também. Então a fruta está aqui fazendo a composição florestal e protegendo o meu café. Uhum. Se eu fosse fazer horta, eu teria que podar a frutífera. Sim. Então, como a minha ideia é a fruta, eu não vou podar ela, né? Ela, a gente vai fazer podas estruturais e de frutificação. Uhum. Então, a partir do momento que dá ali uns 3 anos, mais ou menos, a hora que as frutas começam a fazer sombra, vamos dizer assim, uhum. aqui na entrelinha, tá na hora da gente colocar uma cultura que tolere essa sombra. Que aí entra, no nosso caso, o café. Se o meu foco fosse hortaliças, por exemplo, ao invés desses abacateiros, eu teria plantado um ingá, eu teria plantado uma gliricídia, que são plantas que são ótimas de rebrota. E aí eu conseguiria fazer luz aqui a hora que eu quiser. Isso quem define é o perfil do sitiante, do produtor, né? Do relevo, uhum. do clima, da distância que ele está do Porque mercado. Porque tem várias opções. Várias opções. Então, sim, todas as plantas vieram de uma floresta. O solo tropical precisa de biomassa. Então a gente tem que encontrar esse rearranjo, que a gente consiga produzir a quantidade de biomassa suficiente para a gente fazer ciclagem de nutrientes e adaptar a realidade. Então, assim, o sistema agroflorestal produz qualquer tipo de alimento que a agricultura convencional produz. Soja, milho, arroz, feijão, pecuária, galinha, ovinos, caprinos. Né? É só você encontrar o rearranjo ideal para aquilo que é o seu foco de produção. Nosso foco de produção é o café. Uhum. O maior foco de produção é o café. Então eu ajusto a dinâmica do meu sistema à produção do café. Então, se eu tenho variedade, você consegue fazer uma feira maior comigo, né? Não. E se eu foco só em um tipo de alimento, eu fico à mercê do mercado, do clima, da sazonalidade, né? Então a gente optou, sim, em extratos emergentes, onde precisa de muita luz, foco na produção de madeira. Extrato alto e médio, que precisam de luz mais filtrada, a gente optou na produção de frutas, e no extrato baixo a produção de café. A gente chega a reaproveitar, comparado à monocultura, até 500% a mais a área. Um sistema agroflorestal, ele seja tem... Isso mesmo. Tá perdendo aqui, terra, com 20 né? dias, você está colhendo rúcula. Você já está recebendo. É lógico que essa não é a fórmula mágica, né? Porque eu estou perto do mercado consumidor. Então, a hortaliça, ela vem muito bem a calhar a minha realidade. Eu estou muito longe do mercado consumidor, eu vou escolher uma outra cultura que não vai depender de uma logística tão rápida, uhum. né? Eu tento fazer com que esse sistema tenha a dinâmica... Funcione para você. Para nós. Uhum. Para nós, né? Para nossa realidade. Então, o foco é a produção do café. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer com que o meu sistema agroflorestal respeite, a princípio, as dinâmicas da onde o café é nativo. Uhum. Então, aqui, supostamente não, né? O café é da Etiópia. E quem acompanha o café, as árvores que acompanham o café da onde ele é nativo, são árvores caducifólias ou semicaducifólias. Então, o que acontece? Elas perdem as folhas no inverno. Coincide justamente com a florada do café. Então, qual que é a lógica? O café, ele necessita da luz para que ele tenha uma boa florada. Nossa, mas é tudo muito alinhadinho, hein? E aí, quando chove, quando começa a época das chuvas, as folhas, elas se enchem de folhas de novo. Então, o café amadurece na sombra. Por isso que um café de sombra, 12 meses por ano, ele é um café com baixa produtividade. Ah, tá. Então, o que a gente faz? Faz podas. Uhum. Escolhe. Nessa outra época que não cai a folha, vocês podem. Eu faço a poda, porque eu não consigo, ou não cabe dentro da minha realidade, montar um sistema apenas com árvores caducifólias ou semicaducifólias. Eu vou plantar abacate, vou plantar manga, vou plantar lixia, acerola, tamarindo, nêspera, siriguela. Só que o que acontece? Elas não vão perder as folhas, só que eu vou fazer poda. A poda. Aí você fala, mas aí você vai podar a sua frutífera? Vou, porque o meu foco principal de produção é o café. É o café. Se o principal fosse as frutas, eu deixaria mais sombra para o café, porque eu não ia podar tanto, só que eu ia prejudicar a produção do café. Então, primeira coisa, o foco, né? Uhum. Você tem que saber qual que é o seu principal foco produtivo para que você encontre a dinâmica certa. Que funcione ali para você. Que né? funcione aí. Então, se é um eucalipto, é uma planta que cresce muito, uhum. produz muita biomassa e aceita muito bem a poda. Então é uma planta-chave dentro do nosso sistema para que a gente possa fazer isso. Eu vou deixar ele fechar, e ele vai fechar muito bem a hora que eu quiser,
E eu vou conseguir vir fazer podas e abrir luz para ele em qualquer época do ano, por exemplo. Formiga é o desespero de muito produtor, né? Sim. O que vocês fazem? Cara, aqui graças a... Vocês combatem ela? Aqui, graças a Deus, a gente teve muita sorte. Uhum. Eu vou te falar porque a gente não teve tanto, entre aspas, problema com a formiga. Então eu falo que a gente teve sorte porque eu sei que a galera pena, passa muito, muito, muito apertado mesmo com a formiga. Então eu tenho pra mim, e já falo isso há um tempo, que eu não critico quem controla a formiga. Né? A gente tem que, na realidade, pensar, tá, você vai fazer esse controle de formiga pra começar um plantio, mas e aí, qual é a sua ideia? Você vai controlar a formiga pra regenerar essa área ou você vai controlar a formiga pra poder degradar essa área cada vez mais? Né? Então a gente tem que, eu acho que assim, ter em mente qual é o foco, qual que são os saldos das nossas ações, né? Porque não tem jeito, né? Você vai comprar uma área de pastagem igual a gente comprou, porque aqui era tudo pasto. É, você não tá num, você tá longe de estar num ambiente equilibrado, né? Você, a gente está inserido dentro de uma lógica de mercado, a gente está inserido dentro de um sistema, então a gente precisa pagar a conta de luz, a gente precisa ter o dinheiro do dente quebrado, precisa ter gasolina, roupa, comida, gás, né? Então como que eu vou criticar um cara que às vezes controla uma formiga para poder começar o plantio da horta dele? Né? Mas eu penso assim, e aí, qual vai ser o saldo lá no final dessas nossas ações, né? Tô matando formiga para poder degradar mais, ou tô controlando a formiga, matando formiga para poder fazer um sistema regenerativo, né? É, porque no começo ela, tipo, se o cara tiver muito problema com formiga, ela não deixa muda nenhuma nascer, né? Aí, por isso que eu falo que assim, a gente tem que ter essa consciência da questão da lógica de mercado. Porque a gente tem condição sim de conseguir regenerar esse solo sem a gente ter problema com a formiga. Só que o que acontece? Eu ia ter que vir chegar aqui e plantar apenas as plantas que estão adaptadas àquela condição de solo e àquela luz. Nem sempre essas plantas são comerciáveis, são boas de comércio, vamos dizer assim. Nem sempre essas plantas têm uma boa aceitação na região, nem sempre essas plantas têm um bom valor econômico. Então a gente começaria a construção da fertilidade aos poucos com esse tipo de planta. E aí a gente conseguiria sim fazer, às vezes, até o sistema sem o uso de insumo algum externo. Isso é possível. Só que isso tem um tempo. E às vezes esse tempo a conta de luz não espera, né? O dente quebrado não espera, a gasolina, o aluguel, etc. Né? Então a gente, na realidade, a gente sempre tem que, como num sistema agroflorestal, né? Tirar, às vezes, o olho de uma coisinha só e sempre ter um olhar um pouco mais amplo, né? Dentro do sistema, olho, qual vai ser, lá no final das contas, qual vai ser o objetivo, né? Não uma justificativa para o uso de veneno para formiga, mas eu acho que como, às vezes, um recurso para você conseguir sobreviver, para poder pagar as suas coisas, porque hoje a gente é a única espécie de animal que paga para viver, né? Sem um real você não bebe nem um copo d'água, né? A gente não planta hortaliças fora de época. Eu planto fora de época da pulgão. Eu planto na época, não dá pulgão. A época seria a época da seca. No inverno. No inverno. É, né? São plantas do Mediterrâneo, então elas não gostam muito de água. A gente não pode passar de 25 graus. Não, nem é questão de água, não é temperatura. A alta temperatura provoca muito estresse. Esse estresse, vamos dizer assim, é como se fossem uns radicais livres na seiva da planta. Ela fica com uma concentração de açúcar muito grande, onde o pulgão vem e nada de braçada. No inverno isso já não acontece. Então você tem um índice de ataque de pulgão muito menor. Nos lugares onde a gente vê, onde a banana está indo muito mal, onde a moreira está... Acontece. Será que a luz está ideal? Será que a água está ideal? Será que a condição do solo está ideal? Né? Então assim, se tem alguma hortaliça ou alguma planta muito atacada, a gente elimina a planta. E animal silvestre? Não... É bom. Não, é bom. Mas eles, sei lá, não prejudicam de alguma forma? Ah, o tatu dá um pouquinho de trabalho aí na hortaliça, sabe? Na época da hortaliça. Nas hortaliças, mas é tranquilo. Na realidade, a atração da fauna é um dos princípios nossos. Porque é muito engraçado, o Ernest também fala, vou citar muito ele, quem planta nativo é nativo, a gente brinca. Porque o que acontece? Toda vez que eu planto aquilo que eu gosto de comer, então eu estou plantando banana, eu estou plantando amora, estou plantando pitanga, acerola, pássaro e a fauna adoram essas frutas. Toda vez que eles vêm aqui, eles trazem sementes de fora.
Então, por exemplo, é muito engraçado, o nosso foco de produção é a gente incluir o palmito juçara. Uhum. Então eu venho coletando sementes, né? A gente faz plantio direto, nem sempre fazemos muda e tal. Então, isso que eu ia te perguntar, não, você não faz a compra de muda? Algumas sim, né? Por exemplo, citros enxertados a gente compra. Citros é... Laranja, limão, mexerica. É as cítricas, chama citros. Isso. O... É, tipo, citros tipo... no geral, assim, aí todas aquelas plantas cítricas. Né? Essas vocês compram porque elas já vêm... Enxertado. Só o limão cravo que não. O limão china, né? Que eles são muito adaptados, direto, né? É, então olha, a gente até cria um consórcio. Ó. O limão china ele é extrato médio, médio baixo. Então ele gosta de uma luz filtrada. Você pode reparar, olha a sanidade dessa folha. Num ambiente onde a gente vai falar, não, isso aqui não produz. Não, ela tá um verde bem escuro, né? Não é? E aí, olha só, no mesmo saquinho eu já planto palmito de juçara. Nossa! Entendeu? No mesmo saquinho. Por quê? O palmito juçara... Como é que é interessante a gente saber de onde vem a planta? Fala assim, durante 3 anos da vida dele, ele gosta de uma luz muito filtrada. E do 3º ano em diante, ele rompe as barreiras das outras folhas das árvores e precisa de muita luz. Uhum. Então a gente sempre planta ele debaixo de qualquer outra planta, no caso. E é a sombra dessa planta vai dar sanidade e qualidade de vida para a juçara romper depois. Uhum. Então olha aí, tipo, no mesmo saquinho da muda, a gente já tem, vamos dizer assim, um aproveitamento de quase 200% da área, né? Duas culturas em, aqui ó, 4 centímetros uma da outra. 4 centímetros de uma da outra. E legal que no futuro, o que, que eu vou fazer? Eu vou raliar esse eucalipto. Uhum. Por quê? Porque quem vai substituir esse eucalipto na composição florestal é a juçara. Aí, ao invés do eucalipto dar a condição ideal para o limão, quem vai dar a condição ideal para o limão vai ser o palmito juçara. A mandioca, na hora que vai arrancar ela, não interfere nas raízes das outras plantas? Essa mandioca em específico aqui é para criar essa árvore. Por quê? Assim que a gente planta, a gente geralmente não faz a mudinha no viveiro. Uhum. Aqui o viveiro. Ah, ela tá fazendo uma sombra. Isso. Já. E aí eu faço a função quê? De poda nela quando eu precisar. Ela não vai servir para arrancar não a raiz. Não é para colheita essa. Mas e aí, perde a mandioca? É, aí que tá. Essa é a ideia. O que, que a gente faz? Toda vez que você faz uma poda, tanto numa mandioca ou em qualquer tipo de árvore, você tem um descarte de raiz. Toda vez que você descarta a raiz, as raízes fininhas são as raízes que comem. Quando você faz a poda, descarta as raízes pequenas. Uhum. Então o que acontece? Você acaba descartando no solo um material riquíssimo em nutrientes. Que vai ser alimento para a vida biológica. Além de criar espaços vazios para entrada de oxigênio e água. Digamos que você está fazendo o descarte em cima e embaixo. Em cima e embaixo. Então olha só que interessante. No caso, aí você imagina quando essa mandioca aqui... esse limão tiver 1 ano, eu vou tirar essa mandioca porque ela já vai começar a atrapalhar ao invés de ajudar. Uhum. Ou até no caso, se você consegue virar aqui. Esse ano eu vou tirar essa mandioca. Tomar cuidado aqui para não pisar no sistema. Então, por exemplo, assim, ó, essa mandioca aqui, ela foi plantada só para criar o café. Uhum. Por isso que esse café não tomou geada. Porque entendeu? A gente teve uma geada muito forte, não tomou geada. E esse café, a gente gasta por pé de café, durante 2 meses no ano só que a gente irriga. A gente gasta 800 ml a cada 2 semanas. Por pé de café. Não. 800 ml de quê? De água. De água? É. A cada 2 semanas. Nossa! É o que a gente gastou para irrigar. É extremamente pouco. Isso. Por quê? Produção de microclima. Eu tenho várias, uma galera aqui em cima, não tem? Protegendo. Principalmente do sol, não esquentar o solo. Se é o que você falou sombra, de estar descoberto isso, lá atrás. Se eu tenho sombra no solo, o que acontece? Eu tenho um solo frio. Fresquinho, né? E todo mundo aqui evapora. A folha é como se fosse a nossa pele, ela transpira. Uhum. Se eu tenho o solo frio, ar frio não desce. Vai transpirar menos. Eu seguro mais a umidade aqui. Transpiro nossa, menos. Muito legal. E além de ter barreiras físicas de várias alturas, fazendo com que a umidade fique mais dentro do sistema. Muito legal. E além de plantar esses carinhas que acumulam muita água. Esse aqui ele puxa bastante água para ele. E depois o que a gente faz? Poda ele poda e disponibiliza ele, volta, ele, ó. Volta como um banco de água para a planta. A gente corta ele no meio, ó. Olha e deposita lá, aqui. Se você olhar aqui, parece que acabou de irrigar. Tá molhadinho o chão. Molhadinho o sol. Então a gente preserva mais a vida biológica. E olha só,
Eu não falei que a gente tem que fazer uma poda para poder abrir luz pro café? Ele vai florir ali para a beirada de agosto, que é na época muito, muito seca. Ele já tá com... Já tá com o ciuminho. O fruto, né? É. Aqui já é o fruto. Peraí. Vamos ver se tá focando. É, ó. Aqui tem já uns frutinhos, gente, ó. Essa variedade sua aqui, qual que é? É o Arara. Arara? É arábica, né? E dentro do arábica, a variedade dele é o Arara. Entendi. Aí que eu falei, vai florir lá para agosto, onde é muito, muito seco. Toda folha transpira, perde água. Então, assim, se a gente for parar para pensar, eu tenho um sistema que consome uma água danada. Uhum. Que eu tenho uma densidade alta, diferentes alturas. Em agosto, na época mais seca do ano, onde eu preciso de mais luz, o que a gente faz? Faz toda a poda. Essa poda não é úmida? A gente deposita no pé do café. Eu faço com que o meu sistema em si necessite de menos água, porque eu tirei bastante folha, então eu tenho menos área para transpirar. E peguei toda essa umidade da poda e disponibilizei para o café. Então, assim, cada ano que passar eu vou acumular mais biomassa. Quanto mais biomassa, mais resiliente vai ficar meu solo em relação às aquela amplitude muito alta de tanto de temperatura quanto de umidade. Então, cada ano que passa eu necessito de menos irrigação. Muito legal. A propriedade de vocês aqui, ela é de comprido aqui. É, essas, como... as duas cercas são a extremidade dela. Como se fosse uma tripinha aí, vamos porque dizer. Porque ali acaba, naquele pedaço ali, já onde tem aquele pasto, já, já não é seu não, já é vizinho. Já não é nossa. Aí a gente tá até esse ano aí plantando a nossa cerca viva, vamos dizer assim, né? Então cerca... já aproveita a cerca viva para produção de madeira, né? Aqui a matinha que você falou que faz divisa é ali na ponta. Ali. Isso, então a água que a gente bebe, por exemplo, vem dessa mata aí. Sem a mata, talvez não teria água, no caso. Não tem dúvida. Na horta ali, onde a gente tem essa área mais antiga, teve um olho de água que brotou, sabe? Um olho de mina, né? Então, assim, quer dizer, era-se água antes, né? Rios, floresta, antes. E aí a gente tenta fazer essa recuperação plantando comida, né? Que é bem legal isso. E essas coisas que vocês aprendem foi curso, igual vocês falou que fez com o... Com o João Pereira, em Brasília. João Pereira? É, João Pereira, um dos nossos professores, né? A gente tem ele, tem o Henrique Souza, o Namastê, tem umas referências, né? Então, esse Ernest que todo mundo fala dele, quem mexe com agrofloresta, fala do Ernest. Sim. Ele ainda dá cursos e tal? Eu acho que ele tá dando mais cursos mais avançados agora, deixou a galera já para dar mais os cursos iniciais, né? É porque ele fala muito nele, porque foi ele que sistematizou mais o sistema, vamos dizer assim, de uma maneira em que a gente precisasse... A gente acabou desaprendendo a observar muita coisa, né? A gente vê muito a floresta como algo estático, na realidade é algo extremamente dinâmico. Então ele acabou sistematizando algumas coisas para que fique fácil a gente produzir comida, vamos dizer assim. Porque eu tô levando o que você, vamos dizer assim, mais consome durante toda a sua vida, né? O seu combustível, aquilo que te dá nutrição. Então a nossa ideia é que essa relação fique próxima, fique uma relação de confiança, né? E quanto mais a gente tiver isso, mais a gente vai saber de onde vem, a qualidade que a gente vem, o que, a gente até brinca assim, o que o nosso prato está alimentando, além de só a mim, né? Esse prato está alimentando uma família, esse prato está alimentando pessoas que respeitam a diversidade, esse prato está alimentando propriedades que respeitam as áreas de preservação, né? Porque as pessoas distanciaram muito o campo, né, da cidade, e na realidade está extremamente interligado, né? Aqui, ó, a gente tem banana, ó, laranja, café, banana, mamão, guapuruvu, palmito jussara, eucalipto, pitanga, outro guapuruvu, depois tem café, jaca, aí, ó, pitanga, ali na frente tem tamarindo, leucena, banana. E assim vai. E assim vai. Biodiversidade não é uma questão de variedade, né? Então, por exemplo, a gente pode trabalhar com sistemas agroflorestais extremamente variados, igual que eu acabei de falar. Tipo, tem uma pitanga, uma jaca, uma leucena, depois tem um tamarindo, depois tem outra jaca, depois tem um abacate. Ou a gente pode trabalhar com foco de produção. Então, por exemplo, essa linha aqui, ó, é um foco de produção em citros. Então, eu sei que limão. Citros é extrato, ó, é mexerica. Ali é laranja, ali é um taiti, aí depois nós temos umas laranjas. Então eu tenho um extrato emergente que vai proteger a sombra. Ela é um extrato médio, então ela aceita uma luz filtrada, não muito filtrada e nem pouco filtrada.
Então, é isso que é legal. A gente planta muita quantidade, principalmente de semente, que é barato, né? Igual a Angélica falou, a gente coloca muita semente de tudo aquilo que a gente acha e coleta. Mas você coloca ali no trilheirinho? Isso, no meio do canteiro. E aí nasceu, nasceu. Isso. E aí sempre põe alguém que nasce fácil junto para ajudar a germinação. Ou põe no pé do eucalipto. O eucalipto cresce rápido, já faz a sombrinha, serve de viveiro, igual a estaca de mandioca que a gente põe. Então, e depois a gente vai fazendo o quê? A gente vai desenhando o sistema com o tempo. Então eu vou podando, vou raleando de acordo com o meu foco de produção. Então se eu tô vendo que a laranja tá procurando muita luz, preciso podar mais. Se eu tô sentindo que as folhas dela estão amarelando demais, tá secando muito, eu posso às vezes fechar menos. Então, por isso que nunca vai haver um sistema agroflorestal igual ao outro, né? A iluminação que um tem é um, a quantidade de água, a quantidade de solo, o tipo de manejo que quer fazer, quer deixar o eucalipto mais alto, mais baixo, né? E aqui a gente chegou no momento aqui, aqui já é uma biomassa, ou aqui esse é uma aqui compostagem, é um material, é poda de árvore triturada, né? Daqui que mesmo? Que a gente usa de cobertura de solo. Ou não? Esse aqui é da prefeitura. Ah, prefeitura. Isso que eu ia perguntar. Vocês têm alguma parceria com o pessoal? Eles entregam aqui para vocês? Não. Vocês têm que não, comprar? Não, a gente tem que coletar na rua. Onde que eles carregam, a gente coleta. Se vocês estão andando na rua e vê... Se acha, a gente para e pega. É como se vocês estivessem achando um tesouro. É, não, é. Isso vale mais que ouro, né? E aí, eles já juntam isso em saco, né? Não. Ou não? Tem que pegar tudo na pá ou na caixa. Ah... Não, porque às vezes eu tô andando na rua e eu vejo que eles podaram, sei lá, a grama. Ah, que aí eles varrem, eles varrem, né? Junto, põe no saco. Só que infelizmente esse que é rastelado ou varrido, ele vem com muito lixo. Ah, e não é legal. Não é legal, porque assim, a gente vai que a gente acaba encontrando uma seringa, né? Pode então, machucar alguém, né? É, a gente já chegou a coletar muitos assim, já, mas vem muito lixo. Esse no caso é a poda de árvore, é uma máquina que tritura igual uma trituradeira isso. De silo, né? Isso, isso. E aí, tipo assim, quando gente... eles vão fazer a poda, eles avisam? Vocês não, têm algum... não. Mas podia não ter, não, né? Podia. Mas a gente vai, assim, é. Isso aqui é só para no começo. E depois a gente plantar essa cobertura, né? Então você vai ver que tem sistemas que estão extremamente abafados, mas é isso. A gente causa esse caos, ó, causa esse abafamento aí para depois a gente vir gerar bastante biomassa capilar. O cuidado que eu tenho com a hortaliça é o café toma de tabela. Então você imagina, eu fico aqui pelo menos 40 dias dando aguinha de alface pro café. Depois a mesma água que eu dou pro brócolis, eu dou pro café, até as hortaliças saírem. Porque quando você põe uma cultura só de alface, por exemplo, ela consome muita água, né? E aquela água, vamos dizer assim, que é desperdiçada, né? É, aí você imagina, com a mesma adubação que eu usei, plantei as hortaliças, eu plantei o café. Então a gente trabalha com no mínimo 4 hortaliças por metro quadrado. 4 variedades de hortaliças, sabe? E aí um pouquinho depois a gente já começa a ter outros tipos de consórcio também. Então, olha só, saiu a maioria das hortaliças e ficou a berinjela, o giló, o espinafre. Aqui a gente já está fazendo uns testes, colocando mais banana para que a gente tenha mais geração de biomassa. Tá vendo? Foi o rabanete junto com a beterraba já está acabando, vai ficar um pouco do espinafre. Depois fica o cafezinho. Então aqui, por exemplo, né? Foi uma área que tomou uma geada, era um plantio muito recente, né? Não tomou direto, mas então a gente tinha as variedades das plantas grandes. Então aqui, ó, no mesmo berço, né? Teve as hortaliças, feijão guandu, café, amora. Isso aqui é palmito jussara, ó. E esse aqui é uma leguminosa que chama cajamirim, que é ótima para poda também. Você falou um negócio que eu acho muito legal. Você falou berço. É. Muita gente fala cova. Cova, né? Cova é onde enterra. Cova onde, é onde fundo, acabou a vida. Né? Acabou, né? A vida. E aqui a gente está querendo começar, né? Muito legal. Muito legal. Então aí olha só aqui, tipo, aqui, ó. Aqui, né, foi um berço semente. Olha só, um quiabo que ficou da outra vez, né? Então, olha só, essa mandioca ela não tá colada no café. Então essa mandioca é para colheita, não é aquela mandioca para poda igual a gente. Eu te mostrei lá embaixo. E essa é toda espinhuda aí do lado? Essa aqui é a paineira. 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 Essa vai servir de biomassa também? Biomassa, microclima, atração da fauna, né? Porque ela flore. Então a gente tem essa preocupação também de a gente conseguir plantas com floradas diferentes em épocas diferentes do ano, né? Para que a gente consiga, vamos dizer assim, ter uma atração de polinizadores durante o ano todo, né? Quando esse sistema tiver
totalmente maduro, digamos assim, eu imagino que macaco aqui é o que mais vai ter, né? E nós? Já vem, já. Né? vem sim. E pode ser um atrativo pro pessoal que vem cá, né? Com certeza. E fora assim, que eles trazem sementes, né? É, também, né? Que nem aqui, ó, por exemplo, aqui é um jequitibá rosa. Esse foi vocês que plantou ou não? Esse não. E depois eu vou te mostrando que você vai ver, você começa a perceber várias coisas que vão nascendo que não foi a gente que plantou. Uhum. Por isso que eu tava falando, até não sei se eu concluí, mas da amora, por exemplo. Então a gente quer plantar jussara. E aí a gente percebeu que o tucano gosta muito de jussara, do mesmo jeito que ele gosta muito de amora. Uhum. Então você vai reparar dos plantios pra cá, a gente tem amora em todos os canteiros. Vamos mostrar. Aqui é a fezes de algum animalzinho, né? Olha o tanto de semente que tem. E essa semente você consegue identificar? Se é pitanga? Nossa, eu não sei o que é, viu? Mas eu vou plantar. Vai, né? Com certeza. Porque aí você já faz o plantio agora. É. Podemos perder tempo, não. Você vai descobrir daqui a um tempo. Ah, sim. Eu falo que a gente só conhece uma planta depois que a gente planta ela. Aqui, no caso aqui, esses berços aqui de mandioca, né? Que aqui é umas ruas de mandioca. Aí aqui tem mandioca e batata tem doce. Feijão vermelho. Batata doce é do cultivo anterior, ah, fica tá. Um pouquinho. E aí aqui ainda não saiu ainda, mas entre duas mandiocas tem açafrão, a cúrcuma, né? Uhum. E aí me explica uma coisa, aqui debaixo da rua aqui tem, tá passando uma mangueira? É, aqui eu coloquei um gotejo. Gotejo. Então assim, dependendo da cultura e do estágio que tá, eu troco a irrigação. Então uhum. Nesse estágio aqui eu não uso aspersão mais. Não tenho tanta essa necessidade. Se eu tivesse folhosas, aí com certeza eu estaria aspergindo, vamos dizer assim. Né? Uhum. E aí eu lembrei da pergunta que eu queria te fazer. Vocês têm interesse ou pensa em automatizar de alguma forma? Tipo assim, pôr um sensor na terra? A irrigação é irrigação automatizada. Já é? Já é automatizada, né? Uhum. Mas a observação, ela no olho vai mesmo. Mais do que qualquer outro tipo de sensor, né? Porque, beleza, eu posso estar mantendo em X% a umidade da terra e não precisar de tanto, sabe? Eu sou muito mais a sensibilidade, então a gente vem acompanhando. Põe a mão na terra ali mesmo, né? A gente vem acompanhando e vem traçando alguns padrões, né? Uhum. Então, começa a mudar, a umidade do ar está muito baixa ou está muito alta, ou muda a estação do ano com mais luz, menos luz, tudo isso a gente vem ajustando, sabe? Uhum. Muito legal, cara. E aqui, essa cultura aqui é uma cultura que eu vejo a turma que mora em sítio e tal, eles falam que é muito bom, né? A mandioca, ela é bem comercializada. Não, ela tem um mercado muito bom, né? É saída rústica, boa, né? É, ela é rústica, é brasileira, adaptado demais, né? Então, é muito boa. A gente passou aqui e pulou, mas tem uns abacaxis, né? É, tem uns abacaxizinhos aí, até assim, ele já produziu. Uhum. E eu acabei deixando pra ele soltando mais mudas, né? Porque aí, a partir dele aí, eu tô espalhando abacaxi em outras áreas. Né? Aqui é cebola? Aqui é alho poró. Alho? Alho poró. E o tomatinho cereja aqui só no comecinho, né? Mas ali é cenoura esses, também, esses né? Esses aí é os que os passarinhos vai semeando, vai plantando, vem na compostagem, né? Aí a gente não arranca, deixa, porque uai, né? Chega aqui de boa, tem um tomatinho pra comer. É isso aí, ó. Docinho, né? O abacaxi tem uma peculiaridade que a turma planta coroa, mas não é o certo, né? Não, o bom é a muda, né? É igual essa mudinha aqui, é o isso, ideal, né? Aqui, ó, aqui, a partir daqui eu colhi o abacaxi. E esse aqui é uma muda, ó. Então uhum. A gente vem aqui e arranca, né? Olha, ela solta facinho. É. Aí a gente dá essa limpadinha aqui, ó. Antes de plantar. E ele é meio que sem vergonha, né? Não precisa, tipo aqui, ó. Você já pode enfiar ele no chão, né? Ele é uma planta muito rústica, né? Aham. Uhum. Eu, vamos dizer assim, não plantaria ele aqui direto, porque eu iria colocar uma cobertura de solo, você dar um talento nele. Preparar o berço. Mas esse aqui é muito. Se você planta coroa, tem coroa que eu plantei ali que tá no quinto ano, ela começou a produzir agora. Já assim? E tem muda assim que eu plantei que com 8 meses está produzindo. Olha, gente, que diferença. É, muita diferença. Aqui é o abacaxizinho, ó. Então cada pedacinho desse aqui solta uma flor, né? Aí é polinizado, né? O abacaxi é o conjunto de vários frutos, né? Cada um desse aqui é um fruto diferente, então ele precisa ser polinizado.
Aqui está muito predominante a mamona. Ela libera na terra um nutriente específico também, né? Microclima e produção de biomassa, a gente, mais específico a mamona. E ela está muito aqui por causa desse estágio do sistema. Uhum. Ela já não sobrevive àquela sombra que o café sobrevive, entendeu? Uhum. Então, como a gente tem um sistema mais novo, que você pode reparar até que quem está predominando no, na altura aqui é a banana. Uhum. E a banana é um cara médio dentro do sistema, vamos dizer assim, né? De média altura. Então a mamona, ela é desse estágio. Daqui a pouco ela, pela sombra, pela condição, ela sai. Uhum. E ela, a gente vai raliar ela. E ela vai servir de biomassa vai também, né? Vai servir de biomassa. Então olha só, tipo assim, ó, exemplos de berço. Isso aqui é um berço, ó. Tem, ó, eucalipto. Aí no pé do eucalipto a gente plantou a mamona, a gente colocou a amora. Aqui, ó, isso aqui é jacarandá mimoso. Isso aqui é gliricídia. Aí a gente... essa que é a gliricídia? É. Tem. Eu vi ela num vídeo da Embrapa, lá do sisteminha da Embrapa. Ah, sim. É uma planta que serve pra... uma leguminosa, tipo a leucena. Pra alimentação de gado, pra cobertura. Isso, também. Pra... versátil demais, uhum. Sabe? E olha aqui, jatobá, ó. Olha. Aí, aqui do lado, a gente já tem outro berço, ó. Só que aí aqui, com as mesmas sementes, olha só. Aqui já nasceu o abacate. Mamona, ó, eucalipto. Aí aqui tem, ó, jacarandá mimoso. Tem um jacarandá Bahia. Aqui, ó, tem guanandi também, que tá madeira, ipê de jardim. Então a gente planta isso tudo junto. Se eu deixar, o que vai acontecer? Vai abafar, vai vir um fungo, vai vir a cortadeira. O que eu venho aqui depois e seleciono o melhor. O mais sadio. O mamão aí do ladinho também, né? Mamão. Cadê ele? Esse aí não é mamão? Esse aqui? Não. Pro lado aí. Esse aqui? O outro, mais um. Do lado desse aí. Esse aí não é mamão, aqui, não. Ó. Verdade, aí, ó. Nem é eu tinha visto, né? Ó. Tem uma mãozinha aqui. Outro jatobá. Então eu tenho a possibilidade de escolher se eu vou deixar esse ou aquele. Uhum. E quanto que custou essa semente? R$0. Quanto custou essa semente? R$0. Essa, R$0. Nossa. A única coisa que tem gasto aqui foi o eucalipto. Isso aqui é... comeu. Porque ele efetivamente você comprou a muda. Oi? O eucalipto você comprou. O eucalipto eu comprei a muda. Então a gente vai fazendo berços de sementes com frutíferas ou não. E depois a gente vem raliando. Vocês devem ser aquela pessoa que não joga nenhuma semente fora. Não. É, porque são possibilidades, vocês... né? Quanto mais sementes, mais berços de sementes eu fizer, mais possibilidades eu tô plantando. Tem no futuro. Então, vocês... mais no futuro eu consigo ter o poder de escolha. Se eu vou deixar esse, se eu vou deixar aquele. É, se o sítio fosse muito grande e você quisesse fazer, implantar o sistema nele todo, talvez se tornaria inviável, né? Não, Ou não? Trabalharia outro tipo de desenho. Ah, entendi. Entendeu? Então, assim, porque eu falei assim, essa particularidade... um desenho mais fácil. Muito mais fácil, menos adensado. Uhum. É, otimizaria, talvez, a produção de biomassa com o capim, né? Então, porque... o jeito tem. E tem, não. Esse sistema é desenhado para atender as necessidades do Anderson e da Angélica, de acordo com o nosso mercado. Uhum. Tamanho de propriedade, com as ferramentas que a gente tem, com a condição de investimento que a gente tem, quantidade de mão de obra. Uhum. Né? Então, sim, todo o sistema ele é desenhado de acordo com a sua necessidade e realidade. Né? Uhum. Então, esse sistema que a gente está aqui é um sistema, vamos dizer assim, que viria muito bem a calhar para uma propriedade de agricultura familiar pequena. Uhum. Porque aqui nesse sistema que eu desenho não entra trator, não é para entrada de trator, por exemplo. É tudo poda manual. Uhum. Então, se a gente fosse uma propriedade grande, a gente faria um outro tipo de desenho. Eu uso 4,5 metros entre uma linha de árvore e outra. Talvez a gente usaria mais para poder passar o trator, para roçar. Ah, né? Tá. Que nem aqui, o meu desenho que eu fiz é para roçar de roçadeira, costal. A gente poderia fazer um desenho para roçar de trator. Porque aí é o caminho que ela faz aqui, isso. Você trabalhando com ela. Então, assim, o tanto de banana que eu uso numa propriedade grande, não sei se eu usaria esse mesmo adensamento, às vezes outro. Aí a gente mudaria a variedade, sabe? Então, eu acho que é muito mais uma questão de sentar e se planejar do que, ah, não, é viável, não é viável. E assim, eu não, eu acho que vocês não têm tempo para isso, né? Eu ia perguntar se você dava algum tipo de consultoria para alguém aqui da região. É, a gente... vocês indicam alguém? Eu até estou pensando, a gente está desenrolando umas ideias sobre isso, mas me questiono muito, sabe? É, porque você vai ter que descobrir aqui, né? Porque isso...
entendeu? É, na realidade, hoje esse é o meu maior questionamento, se eu realmente pego esse tipo de trabalho. Então, a gente faz assim, trabalhos que tá rolando mais assim, são mais trabalhos de mentoria. Uhum. A gente está fazendo visitas técnicas, que a gente fala. Então a gente vai na propriedade, a pessoa, eu tenho ideia disso. Então a gente está passando parâmetros. Não, isso, vamos fazer, indicar, sei lá, sentido do canteiro, quais variedades. Uhum. Indica alguns consórcios que já estão meio estabelecidos na região. Então, à esquerda, a gente tem uma linha de árvore com foco na produção de manga. Só que você viu, por que a gente não tem um café aqui? Porque as minhas frutíferas de interesse comercial estão tudo petitinho ainda. Então eu tenho luz. Todos esses que estão pro alto aqui, a gente pode podar numa boa. Que não vai... Que vão rebrotar. Não vai né? Porque, ó, sofrer, meu foco de produção aqui é a pitanga. Nessa rua. Só que entre uma pitanga e outra, quer ver? Tem outra pitanga aqui, ó. Eu tenho uma amora. Aham. Uhum. Por quê? Porque a amora, ela produz muito antes do que a pitanga. Aí dá pra você fazer um lance lá da geleia. Então eu já começo a colher aqui, antes com o meu foco de produção. E a amora, o lance dela é a geleia mesmo, que não dá pra estar vendendo ela. A gente vende fresca. Vende fresca também? Dá um trabalhinho pra colher, mas a gente vende fresca. E essa variedade sua é aquela grandona ou aquela menorzinha? A gente tem umas quatro variedades de amora aqui. Porque eu acho aquela menorzinha a mais saborosa que tem, né? Ela é mais saborosa. Ela é mais saborosa. Eu não sei se ela... A outra, ela tem um pouco menos de açúcar, né? Isso, parece. Isso. É, não dá pra ter tudo, né? Uhum. Porque senão seria sacanagem, é igual, né? É igual naquele tamanho com a doçura da pequenininha, então... você tá querendo demais. Igual o morango. Eu já ouvi dizer que o homem selecionou o morango fazendo ele deixar de ser doce, né? Escolhendo a beleza dele. Escolhendo o que aquele que aguenta tanto tempo de geladeira, uhum. Aquele que aguenta tantos quilômetros de transporte, né? E aí a gente tem um morangão que às vezes não. Duro, eu não sem falo, graça. Eu não falo o que é produzido aqui, mas no convencional ele é sem graça de tudo, não tem doce, e não duro. Tem. Né? Deixou uhum. de ser macio, porque antigamente isso. Você pegava, você dependendo como você pegasse, você amassava todo mundo, né? É. E ele é duro justamente para aguentar o processo, né? O transporte, né? Então, a hora que as pitangas crescerem e tomar porte, a amoreira, que aceita muito bem poda, ela vira produção de biomassa. Uhum. Ou eu tenho a possibilidade, não, deixa essa pitanga aí, já era, vamos focar na amora. E aí, entre eles, ó, os eucaliptos para produção de biomassa. Aqui, ó, jacarandá mimoso para madeira. Esse cara aqui é um ingá para produção de biomassa. Aqui, ó. Palmito Jussara como futuro, né? Uhum. Então, aqui uma linha, por mais que tenha tanta coisa assim, o maior foco de produção nela é a pitanga. Essa aqui, por mais que tenha toda essa galera, que a gente fala que é essa composição, uhum. O foco de produção é a manga. E eu não tô nem vendo as mangueiras. Porque elas estão petitinhas. Mas lá, acabei de ver uma pequenininha ali no chão, ó. Tem uma aqui, ó. É, ali mesmo, ó. Acho que foi essa que eu vi. E o foco é ela? O foco é ela. Olha. Ela tá sendo... Então tem ela ali e eu tenho ela a cada 8, 9 metros, quer ver? É pra ter uma outra aqui no meio dessa turma aqui. Aqui, ó. A gente tem uma outra mangueira aqui, ó. E a gente... tá, entendi. Né? Vi, acabei de ver. Tem uma manga aqui, tem outra ali. E a gente tá falando aqui dessas plantas convencionais. Mas não falou das punks, né? Que é as não convencionais. Essas vocês têm procura também? A gente tenta introduzir, não tem tanta procura. É, né? É um pouco resistente, né? Nem, por exemplo, olha aqui. Esse aqui é o Major Gomes. Major Gomes ou Maria Gorda, ou Furatacho, ou 11, 14 horas, 16 horas, perdão. É, a florzinha dela. É, que essa florzinha aqui, ela abre às 4 horas da tarde. Ah, é 4 horas? É. Que legal. Então você come a folha dela. Ela é tipo uma hora pro nobre, você pode comer crua, refogada. Pra sanduíche é uma delícia. Aí a gente vende beldroega, vende aquele almeirão roxo. Vocês levam pra oferecer? A gente leva pra oferecer. Na realidade a gente mais dá de brinde pra galera aí conhecer. Pra experimentar. E tal, tentar introduzir ela. Foco produtivo, assim, sabe? Porque elas vêm de graça pra vocês, né? Na realidade, né? Vocês tentam, na mão do outro, ganhar o cliente, né? Ganhar o cliente, disponibilizar, e aí é legal que, tipo assim, ó, tudo da feira que não é comercializado é doado pro banco de alimentos da cidade. Uhum.
Que aí, através da Secretaria de Assistência Social, disponibiliza para as famílias em maior vulnerabilidade aqui na cidade. Entendi. Que é o que sobra. Isso. Seria o que sobra, né? É. Esse que tá nascendo aqui é alguma espécie de maracujá? Então, esse aqui? É. Não, esse é cipó mesmo. Um cipózinho. Esse aqui é uma linha de árvore com foco em siriguela. Essa aqui é a siriguela. Eu lembrei de uma coisa que eu queria te perguntar. Pode falar. A gente falou da formiga, mas Sim. tem também a lagarta da borboleta. Essa não dá muito... Não, nunca tivemos muito problema. Problema. Não. Porque às vezes se ela ataca uma planta só também, né? É, a gente às vezes teve ataque de borboletinha, assim, e lagarta na rúcula. Mas uhum. é porque tava judiado o canteiro, assim. Ah, tá. A gente tem todo mundo, toda essa galera que todo mundo tem medo, a gente tem também. Tem. Mas eles não chegam a ser um problema pra uhum. gente. Essa aqui é aquela framboesa, né? Ou morango silvestre. Ah, que legal, cara. Tem uns frutinhos aqui, ó. É. Experimenta pra você ver, é uma delícia essa fruta aí. Nossa, tá macinha. É, então é até a de onde uma colher, né? Por causa dessa delicadeza dela, né? Olha só. É um morango mesmo. Chama morango silvestre. Isso aqui a gente vê em filme. Eu não sei se é os ursos que comem. Não é um parecido? Eu falo que isso aí a gente só vê aquele picolé framboesa com aroma artificial idêntico ao natural. É. De morango não tem nada. Nada. Nossa, que legal, cara. Então é o mesmo esquema. Ela não é uma planta que gosta de muito sol. Então a gente usa a mesma área para produção de madeira. E ela deve ser parente do morango, né? No mínimo. Ou não? Mas isso aí você me pegou agora, hein? Caramba, porque a flor é parecida. É, né? O gosto é parecido, só a folha que não, né? Olha só, e ela tem muito espinho, né? Muito espinho mesmo. Então acho que é isso aí que assusta um pouco da turma produzir, sabe? Uhum. Mas é muito espinho. O certo de produzir são esses arbustinhos, assim. Olha, não sei se o certo, mas o que vem encaixando com o nosso manejo, né? É, porque eu fui numa casa, tinha acho que dela, só que uma que fica preta. Ah, essa aí é a Amora Miura. É. É uma outra variedade. É a variedade dela. A gente quer plantar ela também, mas mais pra frente. O da mulher virou um arbusto. E ela vai subindo, né? O da mulher virou um arbusto. Até vou pôr o link do vídeo aí pro pessoal, se quiser ver. O dela virou um arbusto que ela fala assim, não tem mais o que eu fazer aí. É, não, isso aqui se deixar, fecha. Ela falou. Se deixar, fecha. Você pode reparar que ela é porque ela sai andando no chão, né? É. Ali, ela ó, sempre ali muito tem... bem podada. Aqui, ó. Aqui ela já tá saindo longe, né? É, bem no meio, ó. Tá vendo? E às vezes pode ser sementinha ou pode aqui, ser a própria raiz que é andou, né? É a própria né? raiz. Ela domina mesmo. Se domina não deixar, mesmo. Se deixar, quer dizer, se deixar, ela domina com certeza. E aqui o foco é madeira. Framboesa e madeira, dá pra ter os dois. Legal, fácil. Cara. Porque na floresta é assim que elas ficam, né? No caso, Sim. né? No pé de alguma árvore, é, certo. É, só que aí, né, a gente não passaria aqui no meio de jeito nenhum. É isso, cara. Ó, agradecer você, vou encerrar seu vídeo. Eu quero fazer um vídeo com a sua esposa também. É, ainda não desisti de gravar. E falar pro pessoal que quiser conhecer um pouco mais do trabalho de vocês, está entrando no Instagram, né? Se você puder repetir novamente. Sim, dá uma olhadinha no nosso Instagram lá, arroba Sítio Santa Terra, uhum. o site www.sitiosantaterra.com.br. Vocês atendem, tem uma feirinha na em Franca, né? Que funciona quais que é os dias da semana? A gente está fazendo feira nas terças e aos sábados de manhã, lá uhum. na Rua do Comércio 2373, uhum. na hamburgueria Pangeia, junto com a cafeteria Zaz. Então dá para ir lá fazer a feira, tomar um cafezinho especial e uma vez por mês escutar um artista local aí de Franca. Cara, a gente é muito, muito feliz pelos amigos que a gente tem uhum. e o que esse tipo de cultivo trouxe pra gente, uhum. as pessoas que esse tipo de cultivo trouxe. Então, antes de tudo e qualquer coisa, isso aqui é formado por pessoas, né? Uhum. Então, o salve vai pra todo mundo geral. Que ajuda, que fortalece, que joga o lixo na lixeira, uhum. que se compra do produtor local, não só aqui em Franca, mas de qualquer lugar, né? Porque quanto o cara tá ajudando o meio ambiente, tá ajudando a todo mundo, né? O ar que a gente respira é um só. Se acabar a água, vai acabar pra todo mundo, né? É isso aí. Então, é só agradecer a todo mundo mesmo. A você aí, pela oportunidade da fala. É, se eu tiver mostrar. Esquecido de te perguntar alguma coisa, se você quiser me... Não, acho que a gente abrangiu. Falou bem, né? Abrangiu bem.
Tá certo. Que então, massa. Só te agradecer também, meu cara. Eu que agradeço demais. A porteira do sítio tá sempre aberta aí, tanto para as visitas de café da manhã. Beleza. É só entrar em contato com a gente aí. Fechado. Tamo junto. É, gente, aí tá o pessoal que ajuda eles aí no sítio aí, ó. É pai e filho, trabalham aí, direto eles contratam o serviço dele aí, mão de obra externa, né? Porque é muito serviço aí, como vocês puderam ver aí. Depois o casal me chamou pra almoçar aí, ó, a esposa dele fez uma lasanha muito gostosa, com produtos ali da região. O almoço tava uma delícia, agradecer de novo, viu? O almoço tava muito bom mesmo, meu filhinho dele sentado do meu lado aí na mesa, gente. E não me deixaram ir embora sem levar os produtos deles, gente. Aí, ó, queijo, mel, pimenta, tudo que aí que não era deles aí, eles fizeram questão que eu levasse, porque era de parceiros e é os produtos que eles têm para oferecer na feira. Queijo vegano, o queijo que é do vizinho deles aí, que em breve vai ser o vídeo no canal, da Estância Larupi. O pão... Um pão caseiro muito saboroso, gente, que é vendido também na feira. Essa bananinha que é como se fosse um lanchinho, né, pra você comer durante o dia. Barrinha de cereal, muito legal também, produzida na região aqui. E é isso, gente. E a minha moto foi embora desse jeito aí, ó.